Bom dia, hoje eu vou falar um pouco sobre a Midea NF200. Essa máquina aqui é de um cliente que reclamou que ela estava fazendo barulho. Chegando na casa do cliente, eu percebi que o cesto estava solto, ó. Vendo? O cesto ele tá com folga, entendeu? Provavelmente não, certeza. Isso aqui estourou o eixo, entendeu? A gente vai ter que abrir ela, desmontar toda e fazer a remoção desse eixo e colocar um eixo novo, tá?